Amiga, diga lá. Dividir ou não dividir e por quê? Um estado fresco. Gente, não pode dividir isso aqui, gente. Imagina, eu sou de Marabá, demorei um tempo pra vir pra cá. Tem que dividir essa história. Tem que dividir sim. A gente não tem rodoviária em Marabá. Acredita nisso, mano. Tem que dividir. Arrasou. Arrasou. Essa bicha aqui é de Santarém, olha como ela é enorme, né? Ela come muito, né? Olha, treco. Bicha, e aí, dividir ou não? E por quê? Ai, sabe, não sei. Divide, não divide. Aí, bicha. Olha, bagaço. Sempre. Oi, Sabete, você tá daqui. Divide ou não divide? Ela gosta de microfone. Ela gosta de dividir. É de político pra criar mais cargo, pra eles terem mais dinheiro. Isso aí, não concordo com isso aí, não. Isso aí é só pra encher o bolso dele. O nosso que é bom, a gente não vai ganhar nada. Olha quem vai passando ali! Cara, para! Vem de fora! É outra Maria! A Maria aprendiz! A Maria qualquer! E quem não quer? Eu quero ser feliz! O humano, o profano, significa estar diante do sagrado, do que é divino, sem dele fazer parte. Separados, mas não excluídos. Hey!
Camerconi, do Maico Cadeca, que até tem vindo aqui. Espere, Jesus! Ana Maria, senhora de casa! Agora! Viva! Viva a padroeira da Amazônia! No mundo dela, como é que é essa imagem? Como é que é? Viva Nossa Senhora! Agora eles nós encontramos. O tudo que a gente viu antes na cidade, toda aquela rua assim, é muito ano que está lotado, assim, porque tem gente bonita para todo lado. Não é, nós também, né? O povo daqui, mas o povo de fora. E vem uma coisa, uma magia, uma coisa, sabe? Contamina. Eu acho que o Círio contamina. Ave Maria, nos seus andores, rogai por nós, morenas, teus rios, teus frutos e as noites serenas, abençoai as cascatas e as borboletas que enfeitam as matas. Ave Maria, tremos em vós. Virgem Maria, rogai por nós. Ouve as preces, murmúrios de luz, que aos céus ascendem e o vento conduz a voz. Foi,